Alô, companheiros, amigos do nosso centro, Chico Xavier. Fico muito feliz em participar das comemorações dos 10 anos do nosso centro Chico Xavier, que é uma etapa. Esse grupo iniciou-se há 87 anos atrás, com meus avós, com os meus tios. Hoje, uma realidade, com novos companheiros, novas roupagens, um pouquinho mais moderno, mas a característica é a mesma, o amor, o carinho e a paz. Desejo a todos muita felicidade, muita saúde e paz. Alô, companheiros espíritas do Chico. É com muita alegria, numa emoção incontida, que eu também participo das comemorações dos 10 anos do nosso Chico. Um centro que vai cumprindo com os seus propósitos, com os companheiros que vêm seguindo, que vêm surgindo, dando ao centro um trabalho completo. É o estudo metódico, é o trabalho ativo em favor das pessoas necessitadas, é, enfim, aquele carinho com a doutrina, porque o Espiritismo é a boa nova do nosso dia a dia. Tenho, portanto, muita alegria em realmente constatar que esses 10 anos são 10 anos de muito trabalho, de muita emoção, de muitas conquistas. E tenho certeza de que vai ser um constante, uma continuidade. E como eu não tenho muita pressa em partir, espero que possa, em 12 de abril de 2031, estar dizendo: oi, companheiros, estamos comemorando os 20 anos do Chico Xavier. Para a gratidão que tudo isso nos merece, nós vamos recordar aquela prece do Pai Nosso, psicografada pelo Chico Xavier. Pai nosso, que estás nos céus, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos, deste mundo dispersos, santificado seja o teu nome, venha a nós tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia dá-nos hoje, agora e sempre. Perdoa, Pai, nesta vida os erros que praticamos, assim como perdoamos toda ofensa recebida. Não deixes que a tentação nos vença, carne mortal, e nem permitas que o mal nos domine o coração. A tua luz que nos deixa em teu reino ilimitado, que sejas glorificado agora e sempre, assim seja. Pai nosso, larararã, larararia, lariraria, olá, meus queridos. Hoje nós estamos aqui para falar um pouquinho sobre essa comemoração dos 10 anos do Centro Espírita Chico Xavier de Bauru. Primeiramente, agradecer a formação dessa grande família que acontece com os frequentadores e os trabalhadores da casa, porque, na verdade, somos uma grande família reunida com o objetivo único de crescermos, de tentarmos mudar alguma coisa dentro de nós mesmos para chegarmos um pouquinho mais perto de Cristo, né? O Centro Espírita Chico Xavier, na sua fundação com o nosso querido João Previdello, depois a presidência com o nosso querido seu Aldemar,
teve uma evolução muito grande nesse período todo. Foi um sonho concretizado por algumas pessoas que idealizaram esse local, esse centro, esse abrigo de almas, para que ele estivesse em pleno funcionamento. Hoje a gente tem um centro que está atuante, um centro onde a gente consegue desenvolver muitas atividades. Nós temos as nossas palestras públicas que acontecem 3 dias na semana, os cursos que nós temos, o ED, o MEP, MEP 1, MEP 2, estudo da mediunidade, fluidoterapia, grupo de desobsessão, evangelização infantil, clube da leitura, o grupo de teatro, grupo de meditação, os outros grupos de leitura, né, de estudos do Livro dos Espíritos, enfim, muitas atividades nós temos desenvolvido no centro. E através de todos os nossos colaboradores, né? Além disso, a gente iniciou a parte social com a distribuição de cestas básicas e leite para famílias carentes. Nós temos 70 famílias cadastradas e também o nosso bazar, que gera alguma renda para que a gente possa manter o nosso centro, né? Então é uma alegria muito grande a gente estar fazendo parte dessa grande família do Centro Espírito Xavier, Chico Xavier, e levar essa doutrina maravilhosa, que é a doutrina espírita, ao coração das pessoas. Lembrando que cada um desperta no momento certo, cada um tem o seu tempo de despertar, o seu tempo adequado, e que a cada um de nós cabe simplesmente caminhar. E nesse sentido, eu convido a todos para que a gente possa levar mais adiante ainda o nome desse nosso querido Chico Xavier, que esteve em terra e nos ensinou a humildade, a perseverança e a fé. Que Deus abençoe cada um de vocês e ainda mais a fundação e a permanência desse nosso querido centro Chico Xavier.